Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Felipex na área, pessoal. Vamos aqui continuar criando o barco gigante, né? Tábua de carvalho. Destrói aqui lá de baixo. Tem que ajeitar esse aqui, tá muito estranho. Parece que é um triângulo em cima. Só que acho que eu vou ficar muito grande. Tanto quanto estranho, né? Mas eu posso ajeitar. Certinho. Eu acho que eu vou me estranhar essa ponta aqui. Mas deixa. Não sei como posso fazer as velas. Aqui os blocos de redstone é bem mais bonito que no Craftsman.
que o design é mais legal, né? Bem melhor. Tá meio estranha essa vela. É. Mas deixa. Caí. Ih, morri. Ah, tá bom. Tá, vamos escada aqui. Vamos testar uma coisa. Não, fica aqui. Injetou ou liberou? Ah, injetou. Agora a gente pega os dinamites. Vamos colocar. Cadê? Não, um. Só um único. Agora vamos colocar. Não, uma alavanca. Acabou. Explodiu. Não, ele não vai tão longe, só vai aqui, né? Ah, vou colocar uns canhões aqui. O jetor, mas não vai dar certo. Ai, que pena. Então. Tá bom. Vai na flecha, então. Ah, é verdade. Será que vai dar certo? Ou será que vai dar que nem dinamite? Que eu realmente não sei. Espero que dê certo, vamos ver. Um slot pra cada. Não, sério. Isso aqui já, não, já é ruim.
ainda vai ficar bugando? Deu certo. Foi melhor. Vou colocar um slot em cada. Nossa, vai demorar um pouco. Vou colocar mais um pouquinho aqui de flash. Tem que colocar um slot em cada, né? Bom, quando eu fazer isso, né? Eu volto, tá? Falta só mais um. Demorou bastante. Bom, dentro aqui. Aqui ficou meio estranho isso. Pixel caindo. Como mortadela, escondi bem o ódio. Como só preciso com ela. Porque eu sou um minion. Não sou... vai fazer nada pra ele. Você não comeu comida dele. Comeu comida? Não. Não comeu comida. Vai comer. Vou comer. Desculpa. Foi mal pelos barulhos e pela conversinha. Certo. Vamos colocar um começo aqui, né? Dos dois lados, será? Essa aqui é as bandeirinhas do castelo. E agora eu coloquei uma outra musicão. Cadê? E acho que não sei se eu vou conseguir, né? Mas... aqui. Acho que eu não vou conseguir fazer todos os desenhos aqui certinho, bonitinho. Deixa eu tentar fazer aquelas caveirinhas com dois ossinhos, mas não vai dar certo. Thank you.
Esse bar ficou um tanto quanto estranho, né? Mas ficou legal ao mesmo tempo. Agora foi uma parte bem legal. Um aqui. Vim aqui no coisa aqui, repetidor de redstone. E vim aqui e pego o próprio redstone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repetidor. Não, acho que foi isso. Acho que não vai dar certo. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repetidor. Não, repetidor não. Queria achar um jeito de fazer tudo ficar certinho aqui. Acho que tem 7 aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá ok. Vou colocar um refletidor aqui. Só que não vai funcionar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos lá. Não, já tá comigo, eu conto. Haha, funcionou. Dois, três. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas tudo tirando esse tempo. Seria assim, engraçado e legal.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um aqui. Um aqui. Outro aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Estranho isso aqui, toda essa coisa aqui, mas vocês vão entender. Vocês já não entenderam? Dois, três, quatro, cinco, seis. E colocam aqui. Um, dois, três. Não sei se eu vou colocar esse barco ainda como uma moradia. Três, quatro, cinco, seis. Dois. Dois, três, quatro, cinco, seis. Dois. Dois, três, quatro, cinco, seis. Dois. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Não vai dar certo. Sabia. Aqui. Aqui. Agora deu certo. Conectem todos. Conectem todos. Deixa eu também. Então. Nossa! Vocês viram? A quantidade de flash que foi? Nossa! Ficou muito top. Esses canhões de flecha. Nossa senhora. Ficou muito top. Bom, pelo visto nosso barquinho aqui está acabado. Já terminamos. Aqui.
ver se vai funcionar. Vou ter que pegar aqui. Cadê? Lâmpada, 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 lâmpada. Aqui, lâmpada. Eita, olha a quantidade de flecha! Ah, moleque! Quero ver todas as flechas. Eita! Eita, nós. Bom, acho que tô quase terminando, né? Bom, deu. Temos a entradinha aqui pra baixo. Bastante lâmpada de redstone. Não sei o que vou colocar aqui, já que acho que não vou, né? Bom, não vou usar esse barco pra fazer uma casa. Foi só pra fazer, não sei. Bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deem seu like, compartilhe com os amigos e se inscrevam no canal para nos ajudar aqui a alcançar a meta de 100 inscritos, tá bem? Então até a próxima!